Fazei-me um instrumento de vossa paz, onde houver ódio, que eu leve o amor, onde houver ofensa, que eu leve o perdão, onde houver discórdia, que eu leve a união, onde houver dúvida, que eu leve a onde houver erro, que eu leve a verdade. Onde houver desespero, que eu leve a esperança. Onde houver tristeza, que eu leve a alegria. Onde houver trevas, que eu leve a luz. Ó Mestre, fazei que eu consolar, que ser consolado, compreender, que ser compreendido, amar, que ser amado, pois é dando que se recebe, é perdoando que se é perdoado, e é morrendo que se vive para a vida eterna. Senhor, fazei-me um instrumento de vossa paz, onde houver ódio, que eu leve o amor, onde houver ofensa, Senhor, que eu leve o perdão, onde houver discórdia, que eu leve a união, onde houver dúvidas, que eu leve a fé, onde houver erro, Senhor, que eu leve a verdade. Onde houver desespero, que eu leve a esperança. Onde houver tristeza, Senhor, que eu leve a tua alegria. Onde houver trevas, permita, Senhor, que eu leve a luz. Ó Mestre, fazei que eu consolar, que ser consolado, compreender, que ser compreendido, amar, que ser amado, pois é dando que se recebe, é perdoando que se é perdoado, e é morrendo se vive para a vida eterna. Boa noite a todos. E nós temos que ser profundamente apaixonados pela vida. Viver com entusiasmo. Antes de começarmos o tema dessa noite, que é sobre uma passagem de Paulo, que Paulo nos deixou ensinamentos extraordinários. Se não fosse Paulo, certamente o cristianismo não é o que é hoje. Paulo foi aquele discípulo que, juntamente com Barnabé, inicialmente, depois com Silas, eles percorreram toda a região conhecida da época a pé, pregando a mensagem da Boa Nova.
E Paulo tinha um entusiasmo pela vida contagiante. Onde ele ia, a sua palavra inflamada, falando da mensagem da Boa Nova, falando do Cristo, as pessoas se sentiam envolvidas, e em cada casa que ele visitava, em cada cidade, ele deixava um núcleo, que depois se transformaram nas igrejas. E foram muitas, aquele trabalhador incansável. Ele procurava sempre deixar uma mensagem de bom ânimo. Uma delas, aos filipenses, ele diz: eu tudo posso naquele que me fortalece. E numa outra passagem, Paulo diz: eu tudo posso, na vida eu tudo posso, mas nem tudo me convém. Aí entra o bom senso, aí entra o equilíbrio, entra a razão. Porque na vida, nós sempre temos escolhas. Nós podemos tudo, mas nem tudo nos convém. Eu gostaria que vocês assistissem atentamente essa mensagem que nós vamos passar no telão. Diferente. Porque por mais que a gente não perceba, às vezes, se recusa a acreditar, o tempo voa. E com ele, mais do que a minha imagem, o risco é deixar de lado minhas ideias, meus sonhos, minhas vontades, minha essência. Esquecer quem eu sou. E você nem percebe. Você já pensou nisso? O problema é que a vida passa diante dos nossos olhos e a gente nem percebe. E depois, tarde demais, vai querer saber o que fez de bom, sem ter tempo de recuperar. Enquanto dá tempo, faça a sua vida valer a pena, antes que seja tarde. É uma mensagem curtinha, mas deu para perceber? Quando nós somos crianças, nós temos sonhos, nós temos ideais, nós temos desejos, nós queremos conquistar o mundo. E aquela simplicidade da criança que sonha perguntando à mãe: mãe, o que eu vou ser quando crescer? E nós viemos para esta vida para uma grande jornada. A jornada da vida é uma jornada extraordinária. É uma grande aventura do Espírito na escola da vida. E a gente começa cheio de sonhos, de ilusões, de ideais. Quando chegamos à juventude, nós queremos conquistar o mundo. Anelamos os valores mais sagrados dentro do coração. Desejamos nos transformar em criaturas maravilhosas, super-heróis. E é engraçado como o vídeo nos alerta. O tempo passa rápido. No dia a dia, nos duros embates da vida, a gente se envolve de um modo tal, diante dos problemas, dos comezinhos do dia a dia, e nós não percebemos que o tempo passa muito rápido. Um dia desses ainda estávamos em janeiro. Nós já estamos no final de setembro. Mais um ano já se foi. E nós podemos analisar. É um ano que vem, é outro que vai. E quando nós nos damos por conta, como diz a mensagem, nós já estamos envelhecidos e deixamos tantas coisas para trás. Muitos de nós perdem a referência, perdem a essência, perdem o direcionamento. E a mensagem nos alerta: acorde enquanto é tempo,
Enquanto é tempo, pare um minuto, analise a vida, porque o tempo que passou não volta mais. Mas nós ainda aqui estamos, na grande aventura da vida que se renova cada dia. Quando o sol se levanta no horizonte, nós ainda temos tempo. Dizia um caboclo, lá no interior, ele dizia: seu Antônio, tem muita gente que anoitece e não amanhece. Nós deveríamos agradecer a Deus cada manhã quando acordamos, porque continuamos vivos e podemos modificar tudo na nossa existência. Nós temos o maior tesouro que Deus nos concedeu: o dom de existir, o sopro da vida. Somos espíritos imortais nesta grande jornada em direção à perfeição. E fica-nos sempre o grande desafio. A cada manhã, quando acordamos, que olhamos no espelho, nós temos duas oportunidades: ser feliz ou não ser feliz. Olhe no espelho, olhe para você mesmo, sem medo do que está vendo. Não importa o tempo que já passou, nunca é tarde para recomeçarmos. Olhe para você mesmo e diga: hoje eu posso ser feliz. Ou hoje eu posso continuar tudo como era antes, como sempre foi ontem. Viver com entusiasmo. A música nos diz: segura na mão de Deus. Viver com entusiasmo é viver com Deus dentro de nós. É fazer tudo valer a pena. A mensagem nos diz: acorde enquanto é tempo de fazer a vida valer a pena. A vida é assim. É uma grande estrada que nós vamos trilhando. Quantas vezes surgem encruzilhadas? Que caminho eu vou? Que caminho eu tomo? Nós que já temos o conhecimento da doutrina, que já sabemos os princípios, os fundamentos do Espiritismo, que conhecemos a Cristo, que já sabemos a maior mensagem que Cristo nos deixou, nós temos a consciência, porque se Paulo nos diz que tudo nos é permitido, mas nem tudo nos convém, é porque aquele que tem a oportunidade da escolha, é porque já está no uso da razão. E então, em cada instante, nós podemos tomar atitudes que fazem a diferença, que fazem a vida valer a pena. E isso em todos os sentidos da nossa existência. Tinha um menino que sofria de paralisia, vivia entrevado em uma cadeira de rodas. Ele não tinha os movimentos dos braços, das pernas, e era sempre empurrado por alguém da sua família. Mas uma coisa era diferente naquele menino. Para onde ele ia, ele tinha um sorriso estampado no rosto. E uma ocasião, um senhor que era muito rico, que conhecia a história daquele menino, não entendia por que que aquele menino, naquela situação, tinha motivos de sorrir. Ele achava que devia ser um ato reflexo, o sorriso. Ele é um homem importante, empresário, conta bancária privilegiada, poder. Era uma pessoa que sofria muitos problemas na vida. Tinha o seu filho drogado, a filha que não lhe dava atenção, e ele tinha até medo de pensar o que fazia a filha. E ele se considerava infeliz com tudo aquilo. Ele pensava:
que ele seria capaz de dar metade da sua fortuna para ter a felicidade em casa, ter o filho junto dele, um filho amoroso, um filho que sorrisse. Mas o problema era grave. E um dia, frente a frente com essa criança, com esse menino, ele perguntou: mas me diga uma coisa, eu não posso acreditar que você possa ser feliz entrevado nessa cadeira de rodas. Você não pode fazer nada, depende de tudo. Você ainda é uma criança. O que você pensa do futuro? O que você acha que o futuro lhe reserva? Você é um paralítico. Eu só queria saber por que você sorri. E o menino então lhe respondeu: olha, é verdade, o senhor me disse que eu sou paralítico. A paralisia atingiu o meu corpo físico, mas não atingiu o meu coração. Muitos de nós têm o corpo perfeito, mas somos paralíticos de coração. Muitos de nós temos um cabedal de inteligência, mas somos paralíticos de sentimentos. A paralisia muitas vezes toma conta da nossa vida, e a gente vai num roldão envolvido por aqueles problemas que nos afligem, esquecidos que a vida é uma bênção que se renova cada dia, e tudo depende das nossas atitudes. Cada um de nós temos consciência de que colhemos o que semeamos. Já aprendemos também que a vida é como se fosse um espelho, reflete a nossa imagem. Se nós sorrimos, a vida nos sorri. Se nós fazemos cara feia, é a cara feia que aparece para nós. Tinha um senhor em uma pequena cidade do interior que diziam que ele era um sábio. As pessoas sempre iam consultá-lo. Quando queriam algum conselho, procuravam a sua palavra sábia. Aquele homem era um sábio, tinha vivência, experiência da vida. E as pessoas às vezes iam perguntar a ele: eu vou me mudar de cidade, estou indo para outra localidade. Será que eu vou ser feliz? Será que eu vou encontrar gente boa lá? E ele então perguntava: como é que é a sua vida aqui? Você tem muitos amigos aqui? Como é que são as pessoas desta cidade? E quando a pessoa respondia: as pessoas aqui são maravilhosas, por isso estou triste de deixar. Aqui só tem gente boa. É uma pena que eu tenha que me mudar. Então ele respondia: não se preocupe, mude. Para onde você for, você vai encontrar gente boa, pessoas de bom coração, pessoas de boa índole. Quando alguém dizia: olha, eu vou me mudar daqui, eu queria saber se tem alguma outra localidade, para onde eu vou, gente boa lá, porque aqui ninguém presta, não gosto de ninguém, nossa, só gente ruim. Então ele dizia: ah, meu irmão, você vai lá encontrar também gente que não presta, gente ruim. Porque é exatamente a nossa atitude que faz a diferença. São as escolhas que nós fazemos, e essas escolhas se repetem diuturnamente, e nós não estamos atentos. O que é que nós estamos fazendo com as oportunidades que surgem em nossa existência? O que é que estamos fazendo desse grande presente que Deus nos deu, que é a vida, o dom de existir? Deveríamos viver essa grande jornada com alegria no coração, apesar das dificuldades, apesar das tribulações. É aprender a virar a página, esquecer o dia de ontem, recomeçar tudo de novo, não ter medo dos desafios, ser uma pessoa otimista,
Acordar cada manhã e pensar: hoje vai ser um dia maravilhoso, eu vou fazer com que seja um dia maravilhoso, depende de mim. Tem pessoas que são extremamente negativas, e essas realmente a vida vai ser complicada. Tem gente que tem um urubu sentado no ombro, uma coruja no outro, aquela nuvenzinha negra em cima soltando faísca. São aquelas pessoas que a gente cumprimenta, como vai? E ela fala: está nada bom, está tudo ruim. E se a gente não prestar atenção, a gente se contagia. Que são aquelas pessoas negativas. Que se colocarmos algum ideal para elas: olha, eu estou pensando em fazer isso daí. É aquela pessoa que não vai te dar nenhuma força espiritual. Ela vai dizer: toma cuidado, porque eu acho que não vai dar certo. E se não der certo mesmo, e você comenta: é aquele negócio que acabou não dando certo. Ela: eu sabia que não ia dar certo. São pessoas assim. Pessoas que a gente pergunta: como vai? Melhor que mereço. Que coisa horrorosa. Como vai? Tem pessoas que querem dizer que está indo bem, mas sempre com medo. O grande problema das pessoas é o medo. Nós temos medo. Como vai? Melhor que mereço. Se melhorar, estraga. Meu Deus do céu, se melhorar, melhora. Nós temos que pensar sempre: a vida é algo que se renova todo dia. Depende só de nós. Começarmos um dia com alegria no coração, com pensamento positivo. Einstein diz que a vida é como se fosse uma equação. Se nós não mudarmos as variáveis que compõem essa equação, o resultado é sempre o mesmo. E nós queremos resultados diferentes sem mudar de atitudes. Nós continuamos sempre a mesma rotina. Nós não mudamos em nada. Esquecemos que tudo depende das nossas atitudes, das nossas escolhas. O que é que eu estou fazendo da vida que Deus me concedeu como presente? Conta uma história que um rapaz em uma cidade do interior vivia bêbado, caindo pelas esquinas. Ninguém sabia de onde aquele rapaz tinha vindo. Só sabiam seu nome. Era o Mário. O Mário era jovem ainda, 30 e poucos anos, mas bêbado, largado na rua. De vez em quando caía de bêbado, o cachorro lambia a boca. Ele acordava, possivelmente tendo algum sonho, que alguma moça estava beijando ele, era o cachorro. E as pessoas perguntavam: mas o que acontece com o Mário? Ele era calado, era de poucas palavras. De vez em quando alguém dava um pedaço de pão, um copo de leite quente, uma sopa, um prato de sopa. As pessoas tinham dó, tinham piedade. E algum dia alguém perguntou a ele: Mário, o que é que acontece com você? Fala da sua vida. Por que é que você é assim? Você ainda é tão jovem. Por que desistiu da vida, desistiu de lutar? E ele falou: eu desanimei mesmo da vida. Eu nasci numa favela, família muito pobre, desde que eu me lembro como gente. Eu lembro que eu tinha um irmão meu, era um irmão gêmeo. Meu nome é Mário, o dele era Maurício. Eu me lembro desde que que as minhas lembranças me vêm à mente, eu me lembro meu pai chegando bêbado, espancava minha mãe, batia nos meus irmãos, nos batia. A gente vivia constantemente em situação de miséria. Aqueles escândalos, vinha a polícia. E uma ocasião meu pai chegou bêbado e surrou tanto a minha mãe. Ela foi parar no hospital, meu pai foi preso e nós fomos para a rua. E eu fiquei tão desiludido da vida e desde cedo acabei
enveredando para o caminho das drogas, da bebida, porque eu acho que a vida não vale a pena, a vida foi madrasta, não me ajudou em nada. Numa outra cidade, tinha lá um professor, todo mundo admirava aquele professor, o nome dele era Maurício. Ele dava aulas, tinha um grupo de jovens, ele orientava sobre bebida, cigarro, drogas, fazia palestras públicas. As pessoas admiravam o professor Maurício. Um dia, depois de uma palestra, perguntaram a ele: professor, o senhor mora aqui há alguns anos e ninguém conhece a sua vida? Podia falar um pouquinho da sua vida para a gente? Porque o senhor é um exemplo para todos nós e a gente gostaria de conhecê-lo um pouquinho melhor. Então ele diz: desde que eu me lembro por gente, eu me lembro que nasci numa favela, família muito pobre. A miséria era constante. Eu tinha um irmão gêmeo e a gente apanhava muito. Meu pai chegava bêbado, embriagado, surrava todos nós, batia na minha mãe. Aquilo era um escândalo, uma coisa tão terrível, me fazia muito mal. Uma ocasião meu pai chegou tão bêbado e deu uma surra tamanha na minha mãe, que ela foi para o hospital e meu pai foi preso. E nós fomos para a rua, eu me perdi do meu irmão. Mas eu pensei comigo mesmo, eu quero ser uma pessoa diferente do que foi meu pai. Eu quero ser um pai exemplar, como meu pai não foi. Eu quero ser um marido amoroso, que meu pai não foi. Eu quero ser uma pessoa que faça a vida valer a pena. E procurei trabalho, encontrei pessoas, mãos amigas que me ajudaram. E eu consegui estudar, consegui trabalho. E me formei, sou professor. E tenho orgulho daquilo que eu faço. Sinto saudades do meu irmão. O que será que aconteceu com ele? Então nós vemos a mesma história, opções diferentes. Tem pessoas que dizem: ah, mas é que você não sabe a situação que eu estou passando. Como diz a música no início da nossa preleção de hoje: segura na mão de Deus. Nós ainda não aprendemos que viver a vida com entusiasmo é ter Deus dentro de nós, é segurar na mão de Deus, é algo que nós ou acreditamos ou não acreditamos. É verdade que às vezes os duros embates da vida nos prostam, nos jogam no chão. Mas nós, o ser humano, desconhece a força que tem. Nós desconhecemos do que somos capazes, porque vivemos no lado negativo, nós não exploramos as potencialidades do espírito para segurar na mão de Deus e nos levantarmos quantas vezes for. Porque não importa quantas vezes você caia, se você cair 1000 vezes, Deus vai te levantar 1001, tantas vezes quantas necessárias, se você tiver fé e confiança em Deus. Segura na mão de Deus. Ou isso fica só na música, ou isso fica só na retórica. Nós gostamos muito de falar bonito, de cantarmos hinos e louvores, mas o entusiasmo, aquilo que faz a vida valer a pena, poucos de nós conseguem tirar essa energia de dentro, do nosso coração, do nosso espírito. Muitos de nós ainda está paralítico de coração, de espírito. O problema não é a paralisia do corpo, é a paralisia
do espírito, é a paralisia do coração, é a paralisia dos sentimentos. Tem gente que fala, ah, mas eu não tenho tempo para nada. Vem aqueles programas de cultura inútil na televisão e as pessoas ficam horas assistindo aquelas bobagens que não acrescentam absolutamente nada. São opções. Em vez de pegar um livro maravilhoso, eu pego no pé mesmo. Eu sempre falo, quem aqui leu Paulo e Estevão, hein? Por favor, não tenha medo de levantar a mão, não. Parabéns, aumentou. Quem não leu, gente, leia. Isso é uma intimação. A pessoa que quer ser espírita e não leu Paulo e Estevão, lógico, Kardec sem questionamento, que é a base. Mas aquele que quer ser espírita e não leu Paulo e Estevão, precisa de um puxão de orelha. Tome uma atitude, deve ter livro lá. Se não tiver, o seu Gabriel vai pedir, né, dona Maria? Leiam esse livro. Paulo foi grandioso na sua obra e ele nos mostra que tudo é possível na vida quando nós acreditamos naquilo que fazemos. Tudo é possível quando Deus está dentro de nós. Tudo é possível quando Deus estende as mãos e nós seguramos com coragem e determinação. Nada é impossível diante do espírito decidido em suas atitudes e que faz a opção certa daquilo que convém diante dos ensinamentos do Cristo. Paulo é o grande exemplo que nos mostra, ah, nós somos desanimados e sempre procuramos desculpas e encontramos. A gente sempre encontra desculpa quando não quer fazer alguma coisa. E os espíritos nos alertam. Quando quiser alguma coisa, pede para alguém que é bastante ocupado. Porque a pessoa que é bastante ocupada é aquela que está sempre fazendo, está em atividade. O desocupado é aquele que não faz nada e não vai fazer mesmo. O Chico foi um grande exemplo. Quando ele começou na sua grande missão mediúnica, apostólica, Chico foi um grande apóstolo, exemplificou, testemunhou, conquistou humildade. A humildade do Chico era uma conquista. Humildade é uma conquista de espírito, não é falar baixinho, andar em andrajos, andar mal vestido, andar de cabeça baixa, isso é subserviência. Humildade é uma conquista do espírito. Confesso para vocês que eu não tenho, não. Mas tenho lutado bastante para isso. O Chico, no começo do seu apostolado, fazia tanta coisa, trabalhou desde pequeno. Emmanuel disse para ele, Chico, nós vamos começar a nossa tarefa com 50 livros. E ele, ai meu Deus, Emmanuel, 50 livros é muito. Chico, você é capaz. E se a espiritualidade confia em você, porque você é capaz. 50 livros. Quando chegou nos 50, ele falou, ai, graças a Deus, está terminando. Chegou Emmanuel e falou, não, agora vai para 100. Ele falou, ai, meu Deus do céu. Quando chegou no 100, foi para 200. O Chico terminou a sua grande missão com 414 obras psicografadas. Eu fico imaginando essa tarefa de opções. Recentemente, fomos convidados a prefaciar um livro e nos sentimos tão honrados. É uma coisa tão linda e a gente fica feliz. Dona Marlene é uma pessoa ocupada. Desculpe falar da senhora, Dona Marlene, mas é uma honra que nos coube. E que as pessoas, quando reclamam que não tem tempo, que não tem o quê, a obra assistencial do Caminho da Luz é enorme. O lado espiritual, nem se fale. As atividades que têm que ser desenvolvidas. De vez em quando eu comentava com a dona Marlene, dona Marlene, falta um livro. E ela falava, ai meu Deus, preciso achar tempo. Achou. Achou tempo. E está aí o nosso livro.
Que coisa maravilhosa. O Luizinho já falou quantos vai ser, dona Marlene? 50? Se prepara. É assim mesmo. Nós, quando nos tornamos dignos de uma tarefa que seja pequena, nós nos credenciamos a outras maiores, na medida que nos tornamos dignos daquela que foi confiada. Pode preparar a mão, dona Marlene, que virão tantos outros. E que bom! A vida é feita de escolhas. E nós temos a consciência, o referencial do que é que vamos escolher na nossa vida, o que é que vamos fazer. Se pegamos caminhos tortuosos é porque é nossa opção, o erro. Mas não tem importância. Se você errou em algum trecho do caminho, não se desespere. Toca em frente. Porque amanhã tudo começa de novo. Tudo começa a cada dia, quando o sol se levanta no horizonte, que a gente acorda, que a gente desperta, que começa um dia. Pensa, hoje vai ser um dia diferente na minha vida. Eu vou mudar uma variável da equação que compõe a minha vida. Se você mudar uma variável, o resultado vai ser diferente. Nós temos que sair da rotina, fazer alguma coisa diferente. Ainda no começo da nossa preleção, dona Marlene estava falando das crianças, das nossas creches, e que ainda faltam algumas sacolinhas. Faça alguma coisa diferente. Se você não pegou ainda, pega uma sacolinha. Não seja um insensato coração. Faça a coisa certa, a escolha certa, a opção correta. O resultado das vendas dos livros vai para o nosso recanto do idoso, os velhinhos nossos queridos. Quantos aqui já foram lá? Não vou pedir para levantar a mão, não, que é muito chato. Fica na consciência. Vai fazer uma visita, um domingo diferente, em vez de ficar em casa assistindo aquele chato do Faustão. Vai no recanto do idoso passar uma tarde diferente com aqueles velhinhos. Você, quando sair de lá, voltar de lá, você vai ver que você fez uma coisa tão boa para o teu coração. A espiritualidade nos diz, aquele que acende a luz é o primeiro que se ilumina. E nós ficamos esperando os outros acenderem a luz. E não tomamos uma atitude. Tome uma atitude. É a atitude que faz a diferença. A escolha certa. A vida é algo extraordinário, uma grande aventura. As pessoas têm que encarar a vida de forma positiva. Ser um grande empreendedor. Acreditar no que faz, acreditar em si mesmo. Não tenha medo de errar, porque só erra quem faz. E se errar, não tenha medo de chorar. Chore, repense suas atitudes, levante-se e recomece tudo outra vez, se preciso for. As pessoas positivas não têm medo do fracasso. As pessoas negativas, diante da tempestade, vêm os raios. A pessoa positiva vê a chuva que fecunda a terra e a oportunidade de colher alguma coisa. A oportunidade de plantar. A vida é a oportunidade que se renova a cada dia. O pior cárcere do mundo é o cárcere da emoção negativa. Não seja prisioneiro dos seus sentimentos negativos. A vida é feita de escolhas. Por isso, escolha ser uma criatura do bem, uma criatura boa, uma criatura positiva, uma criatura que constrói. Acredite em você mesmo, acredite na vida.
nas oportunidades, acredite em Deus, segura na mão de Deus. Apesar dos seus defeitos, você não é um simples número na multidão. Você é uma pessoa insubstituível no palco da vida. Você tem o seu valor que só você sabe dar o devido valor que você tem. A sua vida vale mais do que todo o ouro do mundo. Mais bela que as estrelas. Obra-prima do autor da vida. Por isso, jamais desista de ser feliz dos seus ideais, dos seus sonhos. Planeje sempre e recomece de novo se necessário for. Ame a vida com entusiasmo, faça valer a pena, porque a vida é um espetáculo extraordinário na nossa condição de espíritos imortais. Esse vídeo que vamos assistir é de uma pessoa extraordinária. Essa música que ele canta foi tema de um filme, O Mágico de Oz. Esse homem tinha uma doença que no final da sua vida ele pesava mais de 200 quilos. E ele não se deixou abater. Aquela voz encantou o mundo, foi tema de diversos filmes. Um dos filmes que foi tema, com a nova versão que ele fez daquela música do Mágico de Oz, foi Black Joy, com Brad Pitt. Versão em português foi Encontro Marcado. Essa pessoa, apesar da sua doença, do seu problema, das suas dificuldades, ele encantou o mundo. Vocês vão ouvir a música e vão saber. É ele. Vou sair daqui de hoje com a certeza de que a vida é uma aventura extraordinária. E que existe um céu azul, nuvens, como diz a música, e o arco-íris. E não é proibido sonhar, que depois do arco-íris tem tantas coisas boas esperando por nós. Que bom que nós estamos aqui. Que bom que nós já temos a consciência de que nós temos a oportunidade da escolha sempre. E ter a consciência de fazer a escolha correta, porque tudo me é permitido, mas nem tudo me convém. Que a paz de Jesus esteja no coração de todos. Deus, nosso Pai, que sois todo poder e bondade, dai força àquele que passa pela provação, dai luz àquele que procura a verdade, ponde no coração do homem a compaixão e a caridade. Deus, dai ao viajor a estrela guia, ao aflito a consolação, ao doente o repouso. Pai, dai ao culpado o arrependimento, ao espírito a verdade, à criança o guia e ao órfão o pai. Senhor, que a vossa bondade se estenda sobre tudo o que criastes. Piedade, Senhor, para aquele que vos não conhece. Esperança para aquele que sofre. Que a vossa bondade permita aos Espíritos Consoladores derramarem por toda a parte a paz, a esperança e a fé. Deus, um raio de luz, uma centelha do vosso amor pode abrasar a terra. Deixai-nos beber nas fontes dessa bondade fecunda e infinita, e todas as lágrimas secarão, todas as dores se acalmarão. E um só coração, um só pensamento subirá até vós, como um grito de reconhecimento e de amor. Como Moisés sobre a montanha, nós vos esperamos com os braços abertos, ó poder, ó bondade, ó beleza, ó perfeição. E queremos de alguma sorte merecer a vossa divina misericórdia. Deus,
Dai-nos a força de ajudar o progresso, a fim de subirmos até vós. Dai-nos a caridade pura. Dai-nos a fé e a razão. Dai-nos a simplicidade, que fará de nossas almas o espelho onde se refletirá a vossa imagem. Assim seja. Passe virtual. Depois de iniciado o passe, não pense em mais nada. Mentalize sua casa, sua família e seus desejos. Usando a sala de passe virtual do Instituto André Luiz, esteja convicto de que realmente precisa tomar um passe. Não use a sala somente por curiosidade. Visitando a sala por visitar de maneira informal, deixará de usufruir dos seus benefícios quando dela necessitar realmente. Utilize a sala com gratidão e respeito, como faria num centro espírita material. Aconselhamos a utilização da sala apenas uma vez por semana, salvo em caso de grande necessidade. Em silêncio, evoque a proteção de Deus e de Jesus para o passe. Desejando, após a invocação, rogue também o concurso do seu anjo da guarda ou dos espíritos superiores com os quais tenha maior afinidade. Procure afastar de sua mente quaisquer pensamentos negativos. Respire fundo, pausadamente, com calma e confiança. Prepare-se para orar. Ore com Jesus. Pai nosso, que estás no céu, santificado seja o teu nome. Venha a nós o teu reino e seja feita a tua vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia dá-nos hoje. Perdoa as nossas dívidas, assim como nós perdoamos os nossos devedores. Não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal, porque teus são o reino, o poder e a glória para sempre. Assim seja. Vamos dar início ao passe. Como as folhas envelhecidas se desprendem das árvores, deixe os sentimentos que já não servem mais se soltarem de você suavemente, mas de forma inexorável. Pequenos pontos de sofrimento e que se chamam amargura, tristeza, raiva, decepção, se vão de sua mente um a um para não mais voltar. O vento da vida leva-os para longe sem que possam retornar e refazer o vínculo pernicioso. Pouco a pouco a árvore de suas emoções vai se esvaziando de negatividade até mostrar-se limpa e pronta para a renovação. Sentindo-se leve, sem o peso das folhas mortas que se desprenderam e se foram, você recebe agora suavemente sobre o corpo e a alma a água da vida que cai em abundância dos céus. Esta água limpa, higieniza, purifica, desobstrui e tonifica todas as células do seu ser. Nada fica fora da sua ação renovadora. Ao tempo que limpa e hidrata o corpo, o líquido cristalino descedenta o espírito, aplacando a aflição, a ansiedade e a inquietação. Há em seu coração agora uma sensação de calma, limpeza e bem-estar. Um leve frio, e eis que o sol de Deus surge para aquecer e aconchegar.
Os raios cariciosos penetram-no por inteiro, aquecendo-o ternamente qual materno abraço, proporcionando conforto e segurança ao coração. Neste momento, o amor maior aquece o seu ser, afastando o gelo de toda e qualquer aflição. Nenhum outro sentimento que não o de alegria e confiança assomam à sua mente agora. Você está em paz, envolvido pelo calor que o protege. Do coração da vida, flores perfumadas para você. De alma grata e feliz, recolha as pétalas coloridas que penetram o seu ser e restauram sentimentos e emoções. Felicidade, esperança, fé, coragem e determinação passam a significar novamente vontade de viver. Mas além do perfume e da cor, a natureza neste momento lhe envia o que possui de melhor, a capacidade infinita de restaurar-se em sublime beleza, ainda quando os golpes do mal parecem decretar-lhe o fim. As mãos divinas estão repletas de luz. Suavemente a luz transborda e se derrama sobre você, como cascata dourada de invisível ignota essência. A alma pouco a pouco se impregna de doce felicidade, permitindo o renascimento íntimo dos mais nobres propósitos de elevação, progresso e realização. Banhada em sublime força, você se entrega profundamente ao doador da luz, absorvendo as energias que darão a partir de agora novo e abençoado impulso ao seu viver. Sinta agora, à sua volta, a presença de Jesus, que te pergunta: me chamastes? Estou aqui. O que queres de mim hoje? De que precisas? Peça, meu filho, peça, minha filha. Estou aqui para ajudar. Faça agora o seu pedido especial a Jesus, enumerando os problemas e as dificuldades que o afligem. Escutei o que pedistes, com amor e atenção. Agora, conto com a tua fé, a tua confiança em mim, para a solução dos teus problemas. Vai em paz. Te acompanharei com os olhos. Não te perderei. Creia em Deus, creia também em mim. Estarei com você todos os dias, até o fim. Seja feliz. Deixo-vos a paz, a minha paz vos dou. Não vou-la dou como o mundo a dá. Não se turbe o vosso coração. Crede em Deus, crede também em mim. Não se turbe o vosso coração nem se atemorize. Eu sou o caminho e a verdade e a vida. Ninguém vai ao Pai a não ser por mim. Os bons espíritos, os espíritos puros e as falanges de luz também enviam a você agora as melhores emanações de paz, saúde, alegria e refazimento, do mais alto desde as mais belas cidades espirituais até a morada dos anjos, em uníssono com o Criador, uma radiosa luz o envolve plenamente. Você não está só. O universo inteiro pulsa o amor de que se constitui, e este amor quer tocá-lo agora, em toda a sua plenitude, para que os problemas, as dores, as enfermidades e as dificuldades em geral sejam afastadas em favor da sua paz e renovação. Você está recebendo vida, vida em abundância,
guarde-a no coração. O passe está sendo finalizado. Respire pausadamente e repita agradecido. Obrigado, Senhor, por este dia. Que ele me seja produtivo e feliz, como Tu desejas. Assim seja. Thank you.